Então, né, bora lá. Só pra deixar uma música de fundo pra não ficar chata a live. Moça, desde... Ah tá, pode. Pá. Passar a música de novo e a cair comigo. Cai até onde? Ah, tem que ter. Depois a gente tem uma música específica aí, manda aí no link, que daí eu vou estar selecionando uma música. Daí eu vou botar aqui de fundo. Cara, tô tão feliz. Eu tipo, comprei. Eu tenho uma caixinha antiga. Só que eu não sabia que eu já busco. Merda, cara, aqui no outro. Caraca. Peguei uma escada de ouro pra mim. Sério? Deixa eu ver isso. Caraca. Che... Toma aí, tu. Não, vai, vai. Abaixa o que é muito, não. Tá. Tem cara aí do outro lado, toma cuidado, vamos lá. Eu vi. Ele tá sentindo demais. Aqui, ó. Pega ele aqui, safado. Cadê esse cara? Olha, ele tá lá embaixo. Ah, ele tá lá na outra torre. Tá na outra torre mesmo. Ah, morreu. Tava... Ele subiu, de escada. Bota uma madeira ali pra ele não subir. Chão, bota chão, bota chão. Olha, então, pode fazer essas armas. Bota chão, bota chão, bota chão. Tô sem bala. Tô sem madeira. Aqui atrás, atrás. Ai. Merda. Quero nem ver o cara pegando nossa bala. Ah, é. Tá tudo tão cagado. Ah, mas também, velho. Quando tu ganha duas carreiras, sabe que vai perder, velho. Vai com ele aqui duplo, meu. Passa no canal aí, parça. Papo aqui, então bora novo modo. Eu entrei, parça, bora novo modo então. Eu modo mano, Blitz. Papo aqui, então eu vou ter que finalizar. Ah, ia finalizar a live e começar uma com Blitz. Modo Blitz, mas bora lá. Eu entrei, parça. Não. Eu pode disparar? Pode, eu entrei. Calma aí, eu tô entrando. Quantos inscritos tem seu canal, cara? Poucos. Quatro. Ah, não é muito. Botar um pouquinho. Vamos botar uma musiquinha. Botar essa musiquinha. Conhece? If I told you this was only gonna hurt. If I warned you. Entra aí, parça, bora lá. Agora que o anjo não tem jogo. Anjo, bota o modo Blitz, esquadrão. Mais baixo ou mais alto? Fechar a porta pra minha mãe não bater em mim.
Modo Blitz Squad. Guerreiro Chicolinho. Ô, vai dizer, ô, na moral, o nosso time. Ô, véi, e o Ruben que quebrou, arrancou metade da minha unha? Tô saindo sangue, aquele animal, velho. Tá, vai, aperta pronto aí, bora lá. Iniciar a live aí, cara. Já tá iniciada a live, cara. Passa aí, é ter kill, parça. Quê? É ter kill. Não apareceu. Ah, tua procura modo dupla com meu parça anjo mortal. Caraca, eu até me atrasar seu safe, cara. Vamos com o safe. Ô, escolhe o local dentro do safe, velho. Bora lá. Pra mim tem entrou aqui. Pra mim também. Só que tá pa... Sim, só que tá parado aqui. Tem a cor amarela. Agora foi. Cara, adoro essa música que eu vou tocar agora. Vai, cacerola. Não é essa, mas ok. Oi. Mano, o Ruben é um merda. O Tisca é um merda, só o Teles. Mano, vai, pior que isso é verdade, concordo com tudo plenamente. O Francisco é muito chato, velho. Mano, ele fica me provocando toda hora, não sei se percebeu. Não, velho, eu bati nele no ano passado, eu não sei porque ele não incomoda ainda, eu acho que ele quer apanhar de novo, velho. Oh, o ano passado deu um socão na boca dele, velho. Saiu tanto sangue, velho. Quase fui expulso. Assim, eu já briguei com meu melhor amigo. Eu dei um soco na boca dele. Até hoje não somos amigos. Só que eu não sou amigo dele. Merda. Ainda somos amigos. Tem cara, corre. Corre, cara. Corre, eu anjo. Eu dei um socão na boca dele. Ai, atrás. Olê. Ah, velho. Sim, Metro, me ajuda? Ah, eu não saí, vamos pra próxima. Ai, nossa, matei o cara ainda. Ai, atrás. Já era, perdeu. Corre. Ai, que pariu, mano. Fudeu. Procurar uma outra coisa.
uma outra live. Não gostei muito disso aqui, mas enfim. Alguma ideia? Mano, eu não tô baixando. Ô, véi, vai pelo play, cara. Quero muito achar seu canal. Ó, oh, valeu. Vou me inscrever lá. Achei essa. Eu adoro essa daqui, ó. Ah, seu manguinho! Alan Walker Padded. É eletrônica, cara. Eu gosto de Alan Walker. Eu não, velho, botei uma. Acabei de achar o que eu mais adoro. Concordo. Ah, tô ligado. Essa é a zica também. Boa, velho. Depois da bota tua. Mano, eu adoro música eletrônica, cara. Eu boto o que quiser, o canal é meu. Um palhaço. Se eu quiser falar com os inscritos e inscrever, eu falo, velho. Se quiser falar, não quero meter o canal, eu falo. Mas óbvio que nunca aconteceu isso. Adoro vocês, inscritos. Na verdade, não é nem eu que mando meus inscritos, são meus inscritos que mandam em mim. Cara, o restaurante. Ô, Daniel, tu deveria ter ficado no reforço. Com 14 reais tu comeu muito bem, velho. Tipo, fui no restaurante. No restaurante do avô da Brenda, velho. Que comida boa pra porra, velho. Fui no restaurante do avô da Brenda, velho. Que comida boa, velho. É só 14 reais, velho. Se preocupa, não. Mano, depois dessa partida, eu vou procurar lá o seu canal. Oh, é modo Blitz esse aqui? Não. Ah, velho, porque eu não boto modo Blitz, mas... Mano, modo Blitz é pra hardcores, velho, eu sou hardcores. Oh, fala pra esse cara, o que a gente achou na última partida de numa partida de dupla que a gente achou? Se a gente morreu, aqui em Toy Story. Não, mas assim, você não tá entendendo. Um dia eu caí aqui em Toy Story, mano. Você imaginar, aconteceu um milagre, velho. Aconteceu um milagre. Só caiu uma cookie. Ah, velho, na moral, você foi no cookie e pegou meus itens. Quer que eu diminua o volume? Ah não, olha esse pulo no cu, velho. Cara, pulo no cu, velho. Na moral, deixa esse pulo no cu sozinho, velho. Só pra ele sofrer. Tem alguma arma pra mim? Hein, anjo, tem alguma arma? Fudeu. Eu tenho uma arma. Ai. Eu tô lagando, velho. Deu um quarto da frente e três pra trás. Vocês mataram meu amigo, filho da puta! É muito ruim esse cara. Agora eu vou jogar só. Vou pegar. Vocês já ganharam quanto? Bota o modo Blitz.
Ah, eu sei porque eu não tô achando seu canal. Porque eu tenho que fazer isso. Aqui, ó. Aqui, ó. Bota o modo Blitz, olha o que vai acontecer se botar o modo Blitz. Mano, quase pedi amizade. Mano, 13 pedidos de amizades, véi. Tô me sentindo estrelinha agora. Bota o modo Blitz. Aceitou o modo de amizade, Daniel? Sim. Obrigado. Hoje, bota o modo Blitz. Já tá, mano. Alan Walker, o melhor DJ do mundo, mano. Arregaço a Loki, ele mesmo. Você que assina a Loki, mano. Só fácil. Ai, que delícia! Que delícia! Ai, caralho! Blitz, véi. Não, na moral, véi. Não, pra ter skill hoje, eu fiz ter skill com a moda. Vai, vai, vai. Tá, Daniel, mas fala a verdade, vai dizer. O Junior é chato, né? Não, mas tipo, ele fica dando soquinho. O dia que ele levar mais um soco, não, ele vai chorar, velho. Mano, o dia ele me provocou, deu com tudo na cara dele, velho. Ele começou a chorar. É óbvio, velho, que ele ia começar a chorar. Você acha que eu sou tomando quebrei um soco todos... na boca? Sim, né? Quebrei três dentes deles. Como é que ele não ia chorar com três dentes quebrados? Como é que ele, filho da mãe, nunca me irritou também. Só esse ano, ele quer levar outro pra prender de novo. Pra saborear como que eu fiquei sem o dente. You are now. É gordo? É, acredito. Ele é gordo ainda por cima. Você bate um gordo. É gordo e chato. Não, não, não. Deixa eu dar pra mim, por favor. Eu tenho missão. Ah, não. Oh, dá pra mim. Eu não tenho arma, velho. Valeu! Ah, vocês estão lá na PQP? Sim, velho, vocês estão na puta que pariu! Já peguei! Eu tô nem em vocês, eu vou salvar vocês! Não precisa, velho! Se tu vir aqui, tu vai morrer, cara! O cara fala. Quem ouve pensa que o cara é o melhor do mundo, velho! Não, vou contigo, vai que tu morra, eu te ajudo.
Paul? Nunca vi Scott sem Paul. Já tem, mãe, verde. Então eu quero. Tá, só vim aqui. Bora lá salvar o cara antes que ele morra. Quem é o azulzinho que tá com a gente? Tô chegando. Deixa que eu marco ele, deixa que eu finalizo. Já finalizei, cara. Só que é meu, isso aqui é pra mim. Tu não pegou meu escopeta, por favor, você me diz que não pegou meu item. É óbvio que não, cara. E já que acredito que tu não pegou? Dá meus cartuchos. Que cartucho? Dá os cartuchos, véi. Eu só tenho os cartuchos do meu rifle. Mentiroso da porra. Daniel, mais alguma... Daniel, ei, eu vou ganhar essa por ti. Que eu não tenho. Não é assim que tu falou pra mim? Então, ei, vem cá, vem cá, vamos tentar destruir, vamos tentar destruir. Eu buguei, véi. Véi, o que, que tem aqui dentro? Tem dois caras me assistindo. E aí, beleza? Quem estiver me assistindo aí, já se inscreve. Se quiser pedir uma música, pede aí. A gente vai fazer isso pra ganhar 7 de ferro, velho. Eu vou caçar os caras, velho. Não sou noobzão, não. Daniel, vou ganhar isso por ti, tá? Pelo menos inscritos também, né? Não, não gosto dessa música. Ai, caralho! Mata o cara aí, porra! Ah, vem dois. Olé, olé. Ah, mano, tem dois. E aí, tudo bem? Tem cara mexendo ainda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mima. Caraca, Daniel, na moral, deve ter me ajudado, hein? Ô Daniel, agora só vê se bota não preenchido, tá, cara? Sai daí, velho. Vamos rápido, sai daí. Ô, sai daí, bota no prestígio, tá? O animal. Pá, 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 pá.
pa. Se inscrevam aí no canal, viu, galera? Se inscreve. Dá like. Já sabem que eu vou pedir. Ô, Daniel, vamos logo, cara. Oh, que merda. Quem? O Daniel. Eu não. Não, esse anjo mortal aí. Ah, pior. O Sanchi tá falando? Manda o certo que você tá fazendo live. Cara, adoro essa música. Adoro eletrônica. Quem tiver me assistindo aí, você falou que a minha, se quiser conquistar, já sabe, né? Eletrônica. Ah, não, mano. Você tá sem vida. Ah, agora eu tô com vida. Ah, não. Não colocou Blitz. Ah, deixa, velho. Ô, Daniel. Oi. Mano, fala a verdade, vai dizer, o Júnior é muito chato, velho. Mano, tem que concordar comigo, velho. Ô, vai dizer, ele é gordo. Ah, chamou um trilhão. Só zoando. Gente, cada pessoa que entra na live é um mendigo que é salvo da explosão do mendigal. Vamos, gente, temos que salvar os mendigos. Mano, a casa. A cada um inscrito do mundo. Pegar é menos um mendigo com frio na rua. É isso aí. Eu vou lá lutar com o Daniel. Ai, eu disse pra você ficar aqui comigo, vai, o cara vai me matar e tudo com você. Me salva, o mais importante é me salvar. Me salva! Te odeio! Daniel, Zubi! Me perdemos. Tá tudo na mão do anjo e até parece que ele vai ganhar. Atrás! Cara, não sai dele. Anjo, bora gravar uma live de Rainbow. Caraca! Pô, tava forte essa cara, hein? Desculpa. Bora lá, confia.
Caraca. Ah, não sei. Ah, na moral. Não, continua, continua. Qual que é a luta que tu falou antes? Imagine Dragons. Imagine Dragons. Olha esse lag. Pô, tô já tô jogando. Essa? Imagina Dragons, beleza. Ah, tá. Morri. Quer alguma música depois, cara? Interact. Seven Stars. Aqui o anjo de Jeba. É selvagem. Selvagem Star. Savage, como você não sabe? Tá. É Savage Star. Postlane, postlane, postlane rockstar, nickname postar. Nada. Quer servir? Achei essa vagem. Beleza, nossa, nossa. Nossa. Mano, os caras têm problema de cabeça, hein? Olé. Não. Paraquedas, sou nem aí. Botar a música de novo. Mano, adoro essa música. Ai, amo eletrônica.
Tem um cara que tá vendo minha live, é fiel, cara, o cara... Ah, não, o cara saiu. Mandar dias, vale todinho pra gente. Verdade, bora lutear tudo, eu vou acreditar contigo. O vale todo nosso, velho, todo. Tem ninguém aqui. Mano, quando você tá tentando chegar aqui, quando você tá tentando, eu não te amo tudo. Peguei uma besta, peguei C4. Ai! Que foi? Tomei dano com a minha própria C4. Era caro. Não, velho, tô entrando com meu próprio C4, tá criando um chão só que você quer apertar outro botão. Chegou? Tenta, velho. Pelo menos tá perto. Vai lá, pega o patinho então. Não te ajude, os bagulhos iam demorar muito. Somos legais contigo, viu? Mano, já joga com forte já faz tempo. Eu sei cada caso que é bom, cada caso que é ruim. Ó, oh, cagão. Mano, sério, uma coisa que estragar o jogo é visão em primeira pessoa e tá. Ah, o Viagem já pegou minha casa, que eu ia pegar agora. Eu. Ei, cara, você quer um shield de 50? Ah, mano, já sei, já sei. Tem já nada. Sei. E aí, Daniel? Não, tá? Tá. Eu também tenho um shield. Cadê minha estadura? Não, já tô aqui. Eu, tipo, apertei aqui, sem querer. Aqui em cima tem outro shield. Cadê, velho? Tentou caçar esse shield. Aonde? Cadê essa potranca, velho? Chega de muito fundo. Cansei. Aí, ó, vai, dropa. É só isso! Pra caralho. Mano, não tem como eles tomar o pequenininho, porque eu já dei um shield de 50 pra ele. Ah, então me dá esse então de pequenininho aí pra me levar. Não, eu tô levando. Aí, ó, todo mundo tá com vida e escudo. Aqui da esquerda, cada um vai para um lado. Eu vou lutar essa casa aqui, esqueci de lutear. Outro shield aqui, hein? Muito beleza. Oh, alguém pode me pegar os atadores aqui, preciso levar esse shield aqui. Eu pego a armadura. Cadê a armadura? Você fala.
tô aqui, ó. Eu vou deixar cair aqui a rapadura. Tem cara aqui? Tem? Tem. Onde é que os caras tá? Eu não sei, eu só sei que eu vi que tem uma pessoa passou por aqui agora. Fazer barulho. Ó, tem um shield aqui dentro de 50 aqui, ó. Ali dentro do interato. Ai, não tem espaço pra carregar. Vocês foram naquela casa branca? Naquela casa de concreto? Não. Então tem pessoa. Então pessoas passaram por aqui. Eu também. Essa aqui? É, assim que eu tô. Mano, tá todas as portas tudo aberta. Eu não passei por aqui. Nem eu, cara. Quando tá com a porta aberta, eles passaram por aqui. Ah, já era aqui. Cuidado, eles podem atirar a qualquer momento. Cara, olha pra mim, eu buguei. Sem graça. Não. Filha da puta. Deixa aqui, deixa alguma se tiver M4 dele pra mim no bolso. Arrombada. Quebrei o bolso. Ah não, velho. Tu é muito burro. Tinha que ser o Daniel da vida mesmo. Tá, bora logo matar os caras, bora caçar eles. Eu também. Bora lá começar a lutar. Bora começar a matar os caras. Espaço pra levar shield pequeno aí. Qual tamanho? Eu não tenho espaço, eu já tô levando toda a cadeira. Eu tenho pra levar os mini shield. Aqui, ó, pega aqui. Tô com 6. Opa, shield. Olha, vamos passar aqui, tá longe. Caraca, tá muito longe. Corre. A gente chega lá. 2 minutos e a gente chega lá. Ou não também, né? Nunca se sabe, vai ter uma treta. Pode morrer. Só corre. Eu não posso me precipitar nas minhas conclusões antes de ter alguma prova concreta. Vai ficar aí, Daniel. Eu acho que... Mas eu acho que. Vai ficar eu aí, Daniel. Um cara passando. Tô pegando uns carros aqui. Carro não. Árvore. Eu não posso chegar a conclusões precipitadas, mas eu acho que tem um cara aqui e passou a gente por aqui. De mini shield aí, ô Daniel. Tô cheio. Quanto? Esse baú é meu, esse baú é meu, sai. É sério, Daniel. Eu preciso abrir, cara. Eu te dou o item, só que eu preciso abrir. Pega pra ti então, Bu. O loot do bolo tá aqui em cima. Tá, bora começar pro safe, velho. Ah, agora fodeu. Para não, gente. Caguei, velho. Só continua, não para. Mano, só bora, olha pra trás. Ah, sim, não olha pra trás. Já cheguei praticamente, só falta vocês. Ó, a loot aqui, ó. Tiro. Tiro, velho. Achei. Onde é que é, Daniel? Ah, achei também. Vamos entrar pro safe, velho. Não dá bola, saindo pro safe. Em cima também deve ter. Tem cara aí na frente. Ó, já tô vendo correndo. Nossa, ui, já perceberam que nós estamos aqui. Caraca, anjo! Tá zerado no estudo, tanto dano. Calma, eu vou tomar aqui. Ai. Calma, cara, não se precipite. Tem naquela base ali.
sai daí, o cara vai te dar um tiro. Você sabe mexer com sniper? Sei. Poxa, toma essa porra aqui. Atordoei. Tirei. Pronto. Eu acho que eu tirei 50 de vida de um. 50 de escudo, 50 de vida. Vamos aterrar. Tem um cara só com 50 de vida, ó. Derrubei um. Bora. Tem outro cara aqui comigo, toma cuidado. Sabia. Cadê o cara? Não deixa finalizar. Me revive rápido, tenta me reviver. Vem aqui. Tempestade, rápido. Tem healing, né? Mano, agora só corre, não dá bola pra ele, só corre. Eu tenho atadura, só corre. Vai, só corre. Ali, estão vindo pra cima. Não dá bola, só corre. Aí, pega aí, Daniel. Pega aí, Daniel. Se for cair, tá caindo comigo. Ah, outro, vou matar ele, velho. Caí, tenta reviver eu. Ai! Meu Deus, o cara matou vocês dois. Tenta reviver eu, cara. Obrigado. Agora só corre, velho. Não para. Cuidado, mano. O cara tá aí. Tá aí atrás dos meus itens. Filha da puta. Ah. Ele pegou um sniper. Vai aí que eu tento chegar aí. Ah. Que merda. É, mano, mas aquela jogada de sniper foi boa, né? Mais ou menos. Mano, eu matei o cara com dois tiros. A minha pica. Você não tem nada. Hello, Joe Donald, to the fearless fun job. Minha personagem tem um rabetão grandão. Mano, falta pouquinho pra eu conseguir a mochila. Falta uma coisinha. Caralho, velho, ela não conseguiu ela. Nunca. Gato, tu cataca, puta. Aperta pronto, cara. Eu? Não, o outro aí. Daniel! Fala, eu apertei, não? Não, apertei. Aperta logo pronto, Daniel. Então é assim que o nerd fica tão bem em pouco tempo, né? Vocês têm nomes iguais. Vocês dois são o Daniel. Sim, só que eu sou o Sancho Soltorati. Uhum.
deu 30 caixas que, se fossem compradas, já iam 21 caixas real pro saco. Isso já não é verde que eu conheço. É o cara que ser humano do Acamal. Que dimensão para vocês ficarem ligados. Ah, mas é que o maluco já vai tomar o maior susto da vida dele. E vou falar pra ele que eles estão aqui na ponta do maluco. Aqui, não, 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 não. As coisas tudo, ele já vai trancar o cu na hora e vai se privar. Mano. Acho que ele não está acreditando que sou eu. Acho que vou... Sou muito bom em Fortnite, velho. Eu dou pica. Pra todo mundo que me vê. Uá, fica bem dura. Exato, ele vai respeitar. Ai. Mano, eu não tô vendo as nuvens desse jogo. Então tu é cego, não é, véi? Cai aonde? Terras nanicas, terras nanicas. Não. Tô live até agora, velho. Você joga outro jogo a não ser Fortnite? Jogo, Rainbow Six, Rocket League. Mas de, não. De 48 jogos que eu tenho, eu só jogo Fortnite. Deixa eu saber isso, velho. Ainda que Fortnite é uma merda, velho, mas o okay. Quê? Você xingou. Sim, Fortnite, eu acho... cara. Mano, Fortnite não é bom, cara. Fala a verdade. Ele copiou o Battleground. Tem um cara entrando na casa, eu só te digo isso. Oi? Tem um cara entrando na sua casa. Ele tá no andar de baixo. E eu tô fugindo já. Pra que fugir se você pode matá-lo? Uma arma, cocô. Não tem nem arma. Oi, pai! Oi! Eu tô indo matar esse cara aí. Porque eu sou estuprador. Alguém me ajuda aqui? Que susto, filha da puta. O cara está aqui em algum lugar? Abre. Tô sem loot. Vai, meu viado. O item é meu, viado. Tchau, tchau. Mata o cara! Vai, pega 12! Tô sem vida, cara. Oh, não, morre, curar. Vem cá. Não. O cara é ali! Isso, agora me revive! Me revive! Eu não. Tu não me deu loot? Galerinha, daqui a pouco! Vai, me entra. Revive. Sai, vai sair da porta. Arrombado. Não tem ninguém mais, vai, arrombado. Arrombado é tudo, não vou te viver, só pra tu me chamar de arrombado. Desculpa. Desculpinha. Minha sincera desculpa. Se tu me der a tua arma, eu te desculpo. Para aí, arrombada. Eu! Xixi, Mugiwara! Tá, vai da tua arma. Não. Nunca mais te vi, então. Tá. Eu te dou essa arma aqui, ó. Não, beleza. Nunca mais eu te vi, vou então. Pegar. Vou pegar. 50. Vou pegar! De 25. Seja de 25 comigo, quem que é? É 3, 2, 1 e negócio fechado. É, eu troco o seu escudo de 25 por bala de 12, por favor. Me dá a bala de 12. Pega aí. Essa merda aí. Eu quero bala de 12. Pega essa dura ali. Calma, cara. Eu tô te dando. Minha dozona é perigosa demais. Olha que eu te arregaço. Daniel, entendeu por que eu não quis viver ele? Me dá bala, Daniel. Eu não. Nossa, bala, pega meu pé. Eu te dou o meu, é bem gostoso. Mas nem, não tem como, nem existe. É óbvio que existe.
Óbvio que não. Quer pegar? Ah, ah, eu ia te dar um M4 azul. Caguei. Lá atrás. É um viado do inimigo, vocês não estão vendo não? 77. 67? Ah, tô vendo ele. Se alguém me dá bala de noite, eu agradeço. Peguei três visão bem na hora, cara. Ah, não, me dá bala de 12, velho. Me dá bala de 12. Não dá nada, dá nada pra aquele cara, dá nada pra aquele cara não. Eu não gosto, ele gosta de dar o loot, eu não gosto de usar loot, não dá loot pra ele não, velho. Isso daí. Bora lá, anjo. Me tô parado aí. Tu tá parado? Calma aí, esqueci ele. Ah tá, vamos, vamos esperar ele morrer. Tem bala pequena? Tem. Pode me dar uma flor? Um pouquinho, sei lá. Oh, não quer esperar o cara. Não quer esperar o cara sair do jogo, não? Pistola com... Eu já tenho essa arma. Pegar o loot dele. Bora lá. Vou pegar um M4 dele se ele quiser. Tem porra nenhuma esse buraco. Tem um M4, tu pode pegar pra ti aí. Essa carta é dura. Pega essa 12 aí. Já vai, só tô me curando. Tá, bora lá. É. Mano, tem cartucho. O cara não tem nenhum cartucho. Quê? O cara não tem nenhum cartucho. Tem um cartucho? Valeu. Bora lá. É dupla versus squad, hein? Bora ganhar, toma. Eu acho que cara lá pra... Mãe, hoje é sexta. Amanhã eu arrumo qualquer coisa. Não, não, eu vou varrer. Já arrumo, mãe. Se preocupa não. Depois tu arruma teu pai. Tá. Diga porque é caixa de som, tô querendo esquentar um pouco a minha cabeça. Vamos ver se tem um de aqui. Eita, não, não vê não, só vou entrar logo pro safe. Como é que sabe? Ou não, vai que esteja aqui no nosso canto e veja quando vai pro nosso canto, tá ligado nisso, né? Nossa, eu tô com uma rajada, velho. A rajada é mó ruim. Não, ficou pertinho daqui. Eu tô com canhão de moço, o cara vinha só dando a cabeça. Oi, ele tá no depósito, tenho quase certeza. Solo vs squad, os Daniel contra todo mundo. Bora lá, né? Aonde? Ah, já vi. Bora lá, né? Eita, Popkin, deixa eu arrumar o loot rapidão. Deu.
Não, fui eu que fiz isso. Ai. Tenta duro. Tá. Não vou ter espaço pra levar até duro. Ai, lá na frente, lá na frente. Já vi. Ai, são três. Sim, pelo menos que eu vi são três. Esse é o sniper, toma cuidado. Tchau. Eu vou precisar dar um pouquinho de estadura. Tô com muito pouco life. Eles estão com sniper, então cuidado. Shield não. Olha a canela do que eu tinha. Ah, você tomou uma snipada em mim. Tá vindo um shot em mim. Ih, fodeu. Tá em cima de ti. Ah, não sei como, não tem material. É, velho, também, aquele cara, eu saí do meio do nada. Bota uma dupla. Desmutei, tinha te mutado. Talvez se tu não me responder, eu vou ficar te perguntando. Que? Não, Daniel, às vezes eu pergunto um negócio e ele não me responde. Toda vez que ele não me responde, eu vou ficar o Daniel. Que? Cara! Minha caixa de som vem aqui, tem esse... tem coisa... tem Bluetooth. Nossa, eu tô falando muito Fortnite. Bora jogar... bora cair aonde? Calma aí, não tá boa. Aí, voltou. Vamos, cara, eu queria muito fazer sucesso na Twitch, cara. Queria ser que nem o Tec Flash. Aquele merda, vagabundinho o dia todo, queria ser que nem ele. Exato em outubro com mais de 1 milhão de inscritos. E ele ganha um dinheirão pra ficar jogando o dia todo, cara. Queria isso.
Ah, velho, quem não queria isso, velho? Não tem jeito, não tem jeito, não tem como, cara. Vai ter que ser youtuber pra ganhar essa coisa. Eu sei, mas eu não tento. Mas não tem como, cara. Não tem jeito. Cai contigo, Daniel, que tem bastante pessoa aqui perto. Tipo, eu já tentei ser, já, né? Eu tô sendo do YouTube, eu tô gravando live agora, velho. Tô gravando live agora. Ah, merda, ninguém se inscreve. Uma raiva, não sei o que eu faço pra se inscrever. Ô, Anjo, tem alguma... Tu tem arma? Não. Pega aqui, ó. Quer ver, eu vou iniciar uma live agora. Eu quero ver quem é que vai ver o que vai ver. Vai ver no máximo dois negros. Deixa eu matar a picareta. Tem que dar dano. É missão. Vai lá, mata ele porque eu tô dando cover. Prende ele. Ah, não, esqueceu de onde é que eu iniciei uma live. Matei. Ah, me lembrei. Ai, tomei. Aí ele tá indo pela esquerda, esquerda. Aí. Ah, o meu, presta atenção, cara. Aí em mim, tá em mim. Ah, raiva. Tava sem arma, cara. Se tu não tivesse pegado todas as armas, acho que eu conseguiria matar ele, né? Quer morrer? Sim, não, a gente tá vivo. Então vou começar uma aqui. Não, tamo só zoando. Quê? Tamo só zoando. Ah, entendi nada, por favor. Entra logo, viado. Ah, meu Deus, fala logo, sem vergonha. Ah, entra, tá, viado. Enquanto isso, eu tô até agora, na minha live. Eba, ganhei 2 inscritos a mais. Tatu. Tá, entra logo, cara. Meu, tô entrando aí, cara. Não começa a partida, senão acabou você. Tá, vamos lá, vou começar a partida. Como é que eu faço pros caras me assistir, meu? Como é que eu faço? Pesquisa, não tem como. Cara, tu tem que ficar fazendo live. Um dia teu canal cresce, velho. É isso que eu falo. Sério? Tá, eu vou começar a fazer live. Sempre que eu chegar, eu vou começar a fazer live. Mano, é isso aí. Tem que fazer... Ô, tem que postar vídeo editado, velho. Tem que editar vídeo. Tem que ser legal. Compartilhar pra todo mundo que tu conhece tua live. Corto vídeo, eu dou live, faz um monte de coisa. Uhum. Ninguém assiste. É, eu acho que eu devo ter pedido uns 20 inscritos. Ó. Ah, velho, tipo, tem essas vezes quando não. Ah, que merda, mano. Eu mando pra todo mundo que conhece. Tem um tal de player noob lá, o canal do cara, nem posta gameplay. Pra ele crescer com 5, 6 vídeos. Eu tenho 50 e poucos. É só porque é meme, mas não passa uma gameplay. Eu tô botando água nesse pote aqui também. Mano, eu tô mostrando, eu vou no Facebook, fico postando toda hora minha live, até uma pessoa ver. Quem, mãe?
pra mim, porque pelo toda a munição em um dia só. Tô quase um cifador, mano. Cara, é tipo compartilho toda hora eu compartilho meu canal no Facebook. Assim, todas as pessoas. Cara, calma, uma dica pra questão um pouquinho rápido. Fica compartilhando toda hora teu canal no Facebook, toda hora. Toda hora o quê, meu? Não tô ligando toda hora pra falar. Cara, fica compartilhando teu canal quase toda hora, velho. Quase toda hora. Fazer live no meu canal toda hora? Não, tu falou. Fica, tipo, mandando link do teu canal no Facebook, WhatsApp. Assim, as pessoas te conhecem, não, vão no teu canal pra olhar. Vou fazer isso por acho que uns 3 meses. Vou fazer isso. Não der certo, vou destruir isso. Que raiva, meu. Tem como essa merda? O cara faz vídeo, faz pra tudo lá. Não tem, cara, mas que raiva. Eu preciso de ajuda aqui. Esse cara que tem moto gravando. Pô, vocês não botaram novo modo, né? Pelo amor de Deus. Não, cara, se preocupa não. Tem mais cara aqui, alguém quiser. Pior que eu tô com 2 caras. Vem os prédios que eu tô. No andar de baixo, no segundo andar eu encontrei mais caro de ouro. Aí eu subi, abri o baú e encontrei mais caro roxo. Cagado. Eu tô com 2 caras, aproveita que eu tô vivo pra dar mais caro pra vocês. Falou. Meu sistema QPS tá ligado, mas nem parece. Alguém ajuda, por favor? Muito gente. Fico muito medo. Ah, eu também preciso. Eu vou morrer agora, eu acho, hein? É, eu tô morto. Ah, que delícia. É uma raiva. Porcaria. Ah, vou jogar solo. Tô nem contigo, Daniel. Que saco. E aí, Daniel, beleza? Aí, não tem ninguém assistindo, meu. Não. Ai. Perdeu. Vai. Atrás. Se o moleque rico saiu daqui, ele não entra mais. Ai, quem disse que eu quero? Se tu sair do esquadrão, tu não entra mais. E quem disse que eu quero entrar de novo? Tá ok, expulsei ele, então, Daniel. Vou iniciar lá no YouTube, só que eu vou mudar o título. Eu vou escrever 900 e poucas kills. Ha! Vai, cara, tu vai vir? Não, o carinha aí tá falando que eu não entro mais. Eu não quero entrar também. Tá ok, deixa então, pra lá sair tu então mais. Não, mas eu não quero. Ah, meu, porque em vez de tu continuar, mas eu não quero que tenha rede e tal, tu vai lá e fala que eu posso entrar pela 56 vitórias. Mano, tu tá fakeando teus inscritos, cara. Quê? Mano, porque eu menti pro teus inscritos, velho. Entendi. Ah, vamos jogar o Rainbow. Bora gravar o Rainbow, Tom. Não agora, depois. Tá, porque falou aí? Eu tô sem farrapalha, né, meu? Tá, porque eu? Por quê? Por que eu entro aí na palha de vocês? Não, mas por que tu vai sair? Vamos jogar junto então e tudo, Daniel. Ah, então eu tô fazendo esse vídeo assim, ó. Falou pra vocês, eu vou ficar sozinho. Deixa eu sozinho, não. Deixa eu sozinho, não!
Bem agora, cara, sai. Ai, gente, só isso aí, vídeo. Agora eu vou para... Eu vou parar de jogar um pouquinho. Na verdade, eu vou jogar... Rainbow Six, quem sabe daqui a pouco eu volto. Tu falou.